vocês um pouquinho da organização aqui de casa. Como vocês sabem, né, eu estou grávida de 38 semanas e vou fazer aqui uma faxininha, né, meia leve e também no meu tempo, porque eu tô muito ofegante, cansada nessa reta final da gravidez. Como vocês viram aí, no começo eu já coloquei o Yuri e Miguel, né, pra juntar os brinquedinhos dele. Ele guardou tudinho. Depois eu vim aqui fazer a organização do meu quarto. Tava bem bagunçado, as coisas desorganizadas. E vou gravar aí pra vocês tudinho, espero que vocês gostem. E vou colocar uma musiquinha pra ficar mais legal. E como vocês podem ver aí, né, o meu barrigão já está bem gigante e nessa hora eu tava tendo uma contração. Sabe aquela contração que a barriga fica dura? Então, mas até o momento nada de dor, é só ela ficar dura mesmo, eu sinto uma coisa meio que estranha, mas nada demais. Consegui seguir com a faxina aqui em casa e eu levei 2 dias pra fazer essa faxina aqui, porque como eu falei, né, eu tô muito cansada, muito ofegante, mas o importante é que eu consegui dar conta de tudo.
Finalizei a faxina por hoje. Tô mostrando pra vocês aqui o resultado, né? Passei no quarto do Miguel também, mas não gravei pra vocês. Mas o banheiro tá limpo, o meu quarto tá limpo, graças a Deus. E agora, como eu falei pra vocês, eu dividi a faxina em 2 dias, né? Então, no dia seguinte eu vou lavar os pratos e limpar a cozinha. E agora chegou o momento que eu tirei só pra mim, porque o Miguel estava dormindo.